aí, meus queridos, como é que vocês estão? Gustavo Guerra, andam Words, Techniques. Então aqui vamos para uma dica bem legal para você explorar aqui essa semana na sua improvisação, beleza? A tonalidade é Lá menor, pensa aqui no acorde, meu, olha aqui, ó, acorde, pestaninha aqui na 12, faz o teu acorde de Lá menor aqui, ó. E qual que é a sacada? Que você pode tocar as notas do acorde mesmo, veja aqui, ó, olha lá. Certo? Como nota forte, então não tem como você errar na tua improvisação. Se você, o cara chega lá e fala Lá menor, pô, manda as notas do acorde, ó. Certo? Isso você pode distribuir isso aí no braço do instrumento. Então beleza, eu já tenho meu ponto de partida, as notas do acorde. Agora eu penso na pentatônica mais próxima. Beleza, agora eu vou groovar, meu, aqui ó, no ritmo do backing track, ó. Notas do acorde, ó. Pentatônica. Certo? Isso é muito legal. Outra dica que eu posso lhe dar aqui, ó. Quando você tem aqui, ó, 12, 14, 12, 14, basicamente você pode tocar simultâneo. Aqui eu já tenho o 14, que seria a nota Lá, e o Dó. Então aqui, ó. Se você faz a pestaninha aqui e pega, no caso, a nota Sol e o Si, você fala, pô, mas o Si, cadê o Si? Se você analisar, seria a segunda nota de Lá aqui, ó. Lá, Si, é uma nona, certo? A gente chama de segunda maior ou nona. Você pode fazer essa sacada aqui, ó. Certo? Então você já fez uma graça aqui, já tem a pentatônica. Pentatônica inteira. Blue note aqui, ó. A Blue Note seria o Mi bemol, então você pode explorar, né, nessa região, Mi bemol aqui, ó. Mi bemol aqui. Aqui, ó. A jogadinha lá. Notas da tríade aqui, ó. Blue Note. Certo? Então você tem uma graça aqui, que você tem alguns elementos para você explorar. Isso você pode expandir no braço todo. Beleza, meus queridos? Então isso daí, espero que você tenha gostado dessa dica rápida. Gustavo Guerra, Andam Words.